Estamos em live. Fala galera, beleza? Pedro e Cor na área com mais uma gameplay e hoje novamente jogando um Mortal Kombat antigo na resenha, certo? Na espera do novo Mortal Kombat 1. Por favor, já chega deixando aquele like, se inscreve no canal e bora resenhar em live, certo? Galera, o que aconteceu? O lançamento do jogo, na realidade, pra quem é um youtuber fodão, assim, que tem alguma relevância, os caras já estão conseguindo jogar o jogo, tá ligado? E nós, como somos iniciantes, assim, meio cu de cachorro, meio chinelagem, a gente não consegue jogar o jogo ainda. Então, os vídeos de Mortal Kombat 1 vão começar a sair dia 19. Então, por favor, te inscreve no canal e dê o like. Até lá, vamos fazer as resenhas do MK aqui, jogando o MK Deception. Que nada mais é que do PSP chamado de Unchained. Certo? Eu já tenho algumas impressões do novo Mortal Kombat. Não gostei de algumas coisas, na realidade. Tô achando com pouco sangue o jogo. Muito gráficozinho... rostinho de bebê, tipo, os caras têm uma cara estranha, tá ligado? Então, não sei. Pode ser impressão minha, né? Pode ser impressão minha, com certeza. Mas, não tô curtindo muito, não. Inicialmente, né? Os vídeos que eu vi do David Jones, outros vídeos que eu vi ali. Achei uma bobagem extrema aquele Van Damme também. Então, bora esperar. Esperar dia 19. Esperar dia 19, mas fala comigo aí, chat. Como estamos? A galera do YouTube que não tá ligado, nós estamos em live na Twitch. Você está vendo uma live gravada, certo? Por favor, clique na descrição e se inscreve na Twitch. Clique na descrição e se inscreve na Twitch, certo? Ô, filha da puta. Não vai vir amarelo? Vai ficar essa palhaçada? Boa. Vamos detonar o quê? Que verde, né? Sinceramente, verdezinho. A trapa do tubarão. E morreu. Perdeu. Sub-Zero wins. Olha o combo, ó. Vral. No início de combo já. Aqui. Ah, tá. Aqui. Aqui. Vral. A bombinha não vai servir pra nada agora. Azul. Ah.
Pra quem viu o vídeo anterior, a gente conseguiu bater a máquina nesse level mais difícil, tá ligado? Óbvio, a gente bateu num nível ali meio que quase que roubando, né? Salvando os estados da máquina do jogo. Porque é quase que impossível ganhar do último boneco duas vezes seguida. Tanto que vocês vão ver no vídeo anterior aí. Olha o vídeo, olha o vídeo, olha o vídeo. Olha o vídeo que é melhor. Olha o vídeo. Toma. Fácil. Bora. Ué? Bora, bora. Scorpion, meu filho. Scooby-Doo. Cadê você, meu filho? Toma. Bonita essa jogada. Bonita essa jogada.
perdeu. Não, não posso soltar o super agora. Ah, não vou ter que fazer, não. Já era, perdeu. Perdeu, Sub-Zero é pica, parceiro. Oh oh. Oh oh. Deixa eu dar um save aqui pra caso dê alguma merda na máquina virtual. Ah, que burro que foi agora, mano. Thank you.
Toma! Sub-Zero wins. Valeu, galera, que tá acompanhando na Twitch. Tamo junto. Se você tá vendo pelo YouTube também, muito obrigado. Deixa aquele like maroto pra nós. Ah, joguei errado a peça. Tamo junto, galera. Ó, ó. Ó o combinho. Não, não vai dar o combinho. Deu. Caralho, 30 peças, mano, me fudeu. Ah, fé da puta. Já era. Sub-Zero é o pica da galáxia, caralho. Oh-oh.
Tem que até salvar isso aqui. Bora, a gente detonou ele, hein? Larga aqui. Larga aqui. Aqui. Toma. Caralho. Caralho, ganhei ainda. Tava quase perdendo. Sub-Zero wins. Esse é pau no cu, cara. Esse personagem também é Nightwolf. Ele nerfa todos os teus dragãozinhos ali, ó. Toma, vou pegar 10 aí. Ah, filha da puta! Ah, eu não acredito que ele fez isso, cara. Bem na hora de eu pegar o combo ali, velho. Pau no cu, filho da puta. Agora eu perdi, mano. Pau no cu. Thank you.
Bah, não deu pra soltar o Furzy antes, mano. Não entendi nada, te ferrou. Toma, perdeu, se fudeu, perdeu, trouxa. É, o Netinho de Fuzinho é fila da puta. Esse Breaker Buster é o que carrega mais rápido, mano. O Finisher que carrega mais rápido. Disparado. Caralho, mano, que apelão, velho. Cara, ele solta toda hora esse especial, velho.
Nightwolf, filha da puta, velho. Ele nerfa demais, mano. Caralho, não existe, mano. Ele nerfa demais, mano. Não, agora eu quero ganhar a primeira partida de você, seu filho da puta. Mano, é muito ladrão, mano, esse jogo. Não tem como. Mano, esse aqui é o terceiro boneco, mano. Mais difícil. Eu vou largar várias vezes aqui rapidão. Olha, mano, de novo, cara. Ele repetiu de novo a roubalheira, mano. O mesmo combo ele fez. Ai, tomar no teu cu, pau no cu, filha de uma puta, índio do caralho. Desgraçado. Olha, mano, de novo a mesma palhaçada, velho. Seu índio desgraçado, velho. Pau no cu. Filha da puta.
Olha, mano, mesma palhaçada toda vez, jogo lixo, pau no cu, desgraçado. Vai te fuder, bosta. Que bosta minha pica. Mano, ele carregou 400 vezes esse Break Bust, esse puto. Filha da puta, com 14 mil de score, cara. Vai tomar no seu cu. Nem o último boneco faz 14 mil no primeiro round. Mano, é muito roubado, velho. É programado pra te perder, tá ligado? O primeiro round. Igual antes, eu ganhei o segundo round dele. Ah, joguei errado, mano. Deu. Tá salvo no 4.
Caralho, 48 peças não existe. Não existe, não existe. Cara, esse jogo ele é muito roubado, velho. É impossível tu ganhar da máquina de todos os bonecos até chegar no último e bater o último boneco também, ó. Construir verde. Cara, não tem como não. Não tem como ganhar desse índio, filha de uma puta. Nightwolf do caralho, pau no cu. Ah, desgraçado, tirei o combo, mano. Mano, outro Baker Buster, cara. Mano, não existe isso, cara. O finisher dele carrega muito rápido, cara. Não existe isso. Toma! Te fode aí o pau no cu. Não tenho nada. Ah, não existe, mano. Não existe. O cara virou o jogo, mano. Fiz o maior combo massa ali, velho.
Toma! Vagabundo! Ah, não acredito. De novo, mano. De novo mandamos bem. Eu acho que quando a gente meter um on nele, tem que pegar e jogar todas as peças rápido pra vir outra bomba, mano. Ah, agora a gente não conseguiu fazer aquele combo master que a gente fez antes. Ah, não dá mão. Ou a gente mete aquele combo ali que eu fiz antes, ou não tem como. Tem que voltar e ganhar da primeira round dele. Ah, exato. Fazer o caminho aqui. Não dá tempo de vir as peças, mano, que a gente precisa, tá ligado? Não dá tempo. Não dá tempo. Pra quem não entendeu ainda, mano, o jogo é o seguinte. Tem sempre as mesmas peças. Então pra te ganhar, mano, de algo que já tá premeditado pra tu perder, tu tem que fazer algo muito diferente. Entendeu? Muito diferente. Se a gente jogar simples assim, a gente não ganha. Ah, não virou, mano, a peça. Ia vir a segunda bomba, mano.
Vocês entenderam qual é que era? Se vir a segunda bomba, eu ganho. Tá ligado? Destruiu o azulzinho ali, cara. Que merda. A velocidade do jogo é uma porra também. Vai tomar no cu. Ah, cagada que eu fiz. Deu, já fiz cagada já. Tem que começar fazendo esse combo. Se perder esse combo, já era. Cagada de novo, joguei errado. Ah, fiz errado. Não, fiz certo, fiz certo. Destrói verde. Vamos lá, vamos lá. Ah, não deu tempo de chegar azul, mano. Chegar essa peça azul eu ganho, velho. Chegar a peça azul e a bomba depois eu ganho. Só que eu vou ter que jogar mais rápido, entendeu? Ah, fiz uma cagada aqui já, mano. Toma. Aqui não tá dando tempo, mano. Entendeu? Não tá dando tempo. Acho que eu me fudi, velho. Deveria ter insistido pra ganhar a primeira vez desse puto, velho.
Ué, não consegui combar nada. Não dá, não dá, não dá. Eu vou ter que voltar lá pro primeiro estado, mano, que era... aqui. Início. Não tem como ganhar dele no terceiro round. E já vamos salvar aqui no 5. Não tem como ganhar dele. Ah, o cara já fodeu tudo. Deu, te fudeu. Eu falei que ia voltar pra cá e ia ganhar o primeiro round, filha da puta. Seu porra do caralho. Por que que eu usei o freeze já, gurizada? Porque simplesmente não tem como tu pegar depois e... E usar, entendeu? Ah, quebrou um lá, beleza. Deu, beleza. Perdemos a segunda, vamos ver se a gente ganha a terceira agora. Só botar uma ração pro meu dog aqui, um minutinho. Valeu, galera. Tamo junto aí. Obrigado pra quem está acompanhando. MK.
1 vem aí quando a gente tiver o privilégio de poder ser agraciado com a gameplay, nós jogaremos. Ah, não vou aceitar isso aí. Não tem. Não tem, seu ladrão do caralho, filho da puta. Ah, mano, pra saber onde não podia cair, vai se fuder, velho. Não tem nada aqui, vagabundo. Não. Vocês viram esse erro agora, velho? Pelo amor de Deus, mano. Não. Perdi a partida num erro, cara. Perdi a partida numa viradinha de merda ali. Filha da puta. Cara, era só encaixar aquela jogada e destruir 18 peças dos dois lados. Ai, se fuder, velho. Não. Ah, não, agora eu carreguei o bagulho errado, mano. Sub-Zero.
Faz uma outra cama de gato aqui. Toma, perdeu. Se tu ganhar agora, meu parceiro, vai ser muita roubalheira. Vagabundo, pau no cu. Chinelo. Tu é um chinelo, seu índio. Índio chinelão. Mano, a gente ficou quase meia hora pagando esse índio, mano. Mas era o penúltimo, mano. Por isso que tava difícil. Sub-zero contra sub-zero? Start, deixa eu só dar uma mordida na bolacha aqui. Olha a velocidade que esse vagabundo carrega o super dele, mano. Vagabundo, pau no cu. Ah, que sacanagem, mano. Já era. Deixa eu já dar um save aqui que é mais fácil. A partir daqui. Round 1. Fight.
Deus. Vagabundo, mano. Tem que ganhar a primeira, mano. Não tem o que fazer. Meu Deus, é muita diferença de ponto, mano. Pra quem não se liga aí, mano, você tem que largar agora nesse último level as peças muito mais rápidas que a máquina. Muito mais. Tipo, muito mais mesmo. Tipo assim, quase nesse nível aqui, ó. Entendeu? Ó, 3.600, ó a diferença de pontuação, é muita diferença, tá ligado? Pera aí, galera, que eu tenho que só dar uma olhada num negocinho aqui. Beleza. Ei, coisa linda, minha Betano, coisa linda. Vem os 9K pro papai, 99 mil, 99 mil. Deixa eu só olhar aqui, galera, que eu ganhei 9 mil na Betano. 9 mil, 9 mil, vem. Eu sabia que ia da Bahia e eu sabia que ia da Cruzeiro. Bora, deixa eu só ver se já tá pago já. Já tá pago, bora voltar pra gameplay. Deixa eu só ver como é que tá o jogo aqui do Grêmio Bragantino. Eu vou botar Milão no Grêmio. E vou voltar pra minha gameplay. Bem tranquila. Cadê aqui? Partiu, galera. Tô muito feliz aqui. Muito feliz. Vamos agora até as 23. Azar. Ah, chupar uma pica, Sub-Zero.
Filha da puta. Fazer aquela caminha de gato bonitinha aqui. Aqui. Ih, já fiz cagada já. Mamma minha benga. Mamma minha benga. Muita diferença. Round one. Fight. Mamma mia. Azul, azul ali. Ah, mas não dá tempo. Ah, mano. Cara, a gente fez 7.200 agora, mano. A gente foi bem pra caralho, velho. A gente foi bem pra caralho, tá ligado? Só que ele fez 11, né, mano? Ele fez 11, tá ligado? Não, já era. Não ganhar a primeira, mano. Galera, tem como bater ele no primeiro round fácil. Eu não tô conseguindo traçar a estratégia, tá ligado? Não deu tempo. Eu não tô conseguindo traçar a estratégia, irmão.
Aqui. Ó, aqui tem que ficar uma. Ah, não deu, mano. Ah, mano, não dá tempo de virar, mano. Esse aqui é um nojo, cara. Ó, beleza. Deixa eu botar uma pedra agora verde ali. Isso, uma verdinha, isso. Ah, destruí o meu combo, mano. Eu sou muito burro, velho. É uma... Cara, por pouco, hein? Por pouco, gurizada. Eu não acertei o combo que eu deveria acertar, mano. É esse aqui mesmo, ó. Deixa verde pra cima, amarelo pra baixo. Amarelo aqui, vermelho aqui. Faz a caminha, põe vermelho. Ali agora, o que a gente precisa? Pera aí, ele tá com bastante peça lá, tá? Agora tem aquela sequência de azul e uma sequência de verde que dá pra fazer. Ó, ele matou a sequência de verde, a sequência de amarelo tá boa ainda. Ah, mano, isso aqui é muito roubalheira, velho. A gente tava ganhando, mano. A gente tava ganhando, pertíssimo de ganhar, velho. Bora. Caminha de novo. Caminha de novo. Caminha de novo. Caminha aqui de novo. Amarelo, amarelo. Ah, te fudei, mano. Round one. Fight.
Caralho! 28 peça. Pega. Mano, falta assim detalhe, velho. Detalhe, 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 mano. Vou ter que ir no banheiro, gurizada. Falta detalhe pra ganhar um round, né? Tem tudo isso, né? Ué, peraí que meu cachorro mijou. Você mijou de novo, filho? Caralho, velho. Você tá um verdadeiro mijão, né? Mijão na sala, um Rex. Não caiu nada por cima do mijo. Valeu, galera que tá acompanhando a live. Tamo junto. Meu Deus, cara, o que o cara fez? 147 peças. Isso aqui não existe, mano. Deixa eu até tirar um print. Isso aqui não existe, velho. Isso aqui é uma das coisas mais mentirosas que eu já vi. Não tem como, mano. Ele fez um vezes 5. Um vezes 5, mano. Essa peça verde que não tá encaixando com nada. Deixa eu botar ela pra cima assim. Fazer aquela caminha do vermelho aqui. Opa, travou. É, gurizada, o negócio é Freud's, mano. Ah, eu marquei errado. Cara, é muita diferença, né? Muita diferença.
Muita diferença de gameplay. Agora deu ruim demais. Opa, agora deu uma caminha de gato legal ali, hein? Pera aí. Vermelho, tal, certo? Ah, olha só, eu pausei para jogar o bagulho para tentar fazer uma outra. Ah, mano, a máquina me destrói minhas peças. Mandei 18 peças pra lá, certo? Certo. Deixa eu só ver uma parada aqui. Não. Valeu, galera, que está assistindo ao vivo na Twitch. Tamo junto. Muito obrigado para quem assistiu até aqui o vídeo no YouTube. Cara, não tem como ganhar dele não, mano. Primeiro round... Se não fizer um vezes 4 ou vezes 5, não tem como ganhar dele. Ó, a gente já tem a primeira fórmula, né? Que é essa jogada aqui que não encaixa, ó. Certo? E tem essa aqui. Aqui. Protege aquela peça ali. Ah. Tá, pera aí. Tem que jogar uma peça verde agora lá em cima. Não deu tempo. Não deu tempo. Meu Deus, mano. Eu tentei sobreviver até o último segundo, velho.
Tem como não, mano. Não tem como não ganhar desse viado, desse subzinho. Pega essa jogada, filha da puta. Agora eu não posso perder, mano. Agora eu não posso perder. Ah, já fiz uma jogada errada. Caralho, mano, eu fiz um vezes três. Ah, mano, o cara não deixou nem usar o meu... Não deixou nem usar o meu super. Deixa eu tentar ver se eu consigo ganhar dele no segundo round aqui. Ah, não tem como. Segundo round até...
até Nossa senhora. Mano, se ele não perder agora, vai ser muito roubado. Vai cair 18 peças lá pra ele, tá vendo? 18 fucking peças. Perdeu. Se fudeu. Tomou no teu cu. Seu pau no cu, filho da puta. Vamos lá. Segundo round. Segundo round. A gente tá com quase com freeze. Quase com freeze. Toma! Vezes 4. Ah, mas ele roubou também, mano. Seu lixo, não posso te ganhar nesse segundo round, velho. Pô, tiraram meu combo ali, vai tomar no cu, cara. Toma! Ah, isso foi sacanagem agora, mano.
Vai te fuder, seu filho da puta. Mano, rouba demais, velho. A máquina rouba demais, irmão. Vagabundo. Caralho, mano. Esse louco merece um chute na boca, esse Sub-Zero, velho. Deixa eu dar um gole d'água aqui. Golinho d'água, golinho d'água, golinho d'água. Galera, eu vou terminar mais cedo porque eu tenho que subir 3 vídeos lá pro YouTube ainda. Só ganhar desse corno aqui, mano. Acredito, o cara nerfou meu combo, mano. Ah, mano, não existe, velho. Como é que ele conseguiu se defender dessa sequência, mano? Não, não dá, não dá, não dá, não dá. Dá pra ganhar dele no segundo round, com certeza. Vou agora numa sequência aqui de sorte, vamos ver. Essa última já foi, né? Oh,
Mano do céu, cara, não tem. Não tem, Sub-Zero lixo, pau no cu. Eu não usei o Freeze, né? Foi eu que perdi? Foi eu, acho. Foi eu que perdi o Super. Foi eu que perdi o Super. Wins. Tá, vamos pro terceiro round. Vamos ver se a gente ganha no terceiro round. Eu não acredito, mano. Bem na hora que eu fiz o combo, mano. Bem na hora que eu fiz o combo. É uma bosta, né, mano? Porra de barulho é esse, mano? Tá o mesmo barulho toda hora. Bré, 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 bré. Caralho, que sequência foi essa? Mano, escapei assim.
Legal, mano. Meu Deus. É roubado esse jogo. Chega um momento que o cara tá jogando no automático, mano. O cara nem percebe o que o cara tá fazendo. Toma! Caramba, mano. Caramba, agora foi roubado, velho. Foi muito roubado, mano. Ah, mano, o cara fudeu meu combo, mano. Ah, pelo amor de Deus, mano. Ah,
Ah, mano, por pouco não vem a bomba. Se vem a bomba, já era, mano. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Largar 15 peças rápido. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Seis, 17. Ah, olha só a cagada que eu fiz. Eu perdi. Eu perdi na minha pressa de largar as peças. Cara, essa aqui tá mais demorada que o Ermac, velho. Que a gente fez a outra vez contra o Cabal. Bora, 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 bora. Falcatrua com um pouquinho assim de vadiagem. É muita falcatrua. Meu Deus do céu. Vamos lá, vamos tentar a terceira. Vamos tentar a terceira.
Cara, não sei da onde que ele não bateu peça nenhuma agora ali pra cair tanta peça assim, velho. Porra, mano, não tem lógica nenhuma às vezes, velho. Pega, vagabundo desgraçado. Galera, era isso aí por hoje. Muito obrigado para quem acompanhou até aqui. A jornada do puzzle na resenha MK. Esperando o MK1 sair pra gente jogar, certo? Tamo junto? Muito obrigado. Valeu pra quem acompanhou na Twitch, valeu pra quem acompanhou, está acompanhando o replay no YouTube. Te inscreve no canal, deixa o like. Link da Twitch na descrição. Muito obrigado. Galera, tamo junto, valeu, tô saindo aí, tá? Talvez eu volte 1h ou meia-noite. Não sei ainda, tá? Mas valeu.